nome é o Cacife. Elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Cá estamos nós com corridinha no GTA V. Depois de todos os pedidos, eu voltei a fazer as nossas corridinhas que vocês tanto pedem, que vocês tanto gostam, que vocês tanto amam. E a corrida de hoje é um wallride multicolorido. O recomendável é não fazer ele de gente, é fazer ele com o T20 ou com o Osiris. Mas eu falei, ah, quer saber? Foda-se, eu confio no meu Entity, essa é a real. Tá, e tem bastante gente, é o Ench, mano, na moral, o Ench é o melhor carro desse jogo, ele não me abandonou nunca, né? Ele sempre tá aí conosco, entendeu? Fazendo a parte dele, ó, apanhando da galera, ele só apanha, mas ele está lá, ele não reclama, ele só precisa de uma cor nova, né? As pessoas estão falando, ah, pra gente ver que a gente quer uma cor nova pro Ench e tal, eu vou procurar uma cor nova, é que eu gosto bastante desse vermelho Fênix aqui que a gente tá usando nele, mas pode ser que a gente mude, jovem, já que é o que vocês querem. Eu desliguei vácuo e desliguei ajuda, então o que faz aí a habilidade pilotística das pessoas ser utilizada ao extremo. E a gente tá indo benzão aqui, ó, pegando vários checkpoints no Paranauê. Já chegou o wallride insano ali, ó. Oh! Garoto, errei! Errei, errei feio! Errei rude, jovens! Mas calma aí que a gente já volta. Beleza, ó, já spawnou. Vamos se concentrar. Pera. Tá, não deu. É, muita gente se batendo, né? Obviamente que o recomendável é Corrida Fantasma, mas obviamente que a gente ignora todas essas recomendações, porque nós é os bichão mesmo, né, doido? Qual a chance de patifar? Será? Será que dá? Acho que não dá, não. Eu vou insistir, calma. Foi quase nessa, a gente precisa meio que posicionar no wallride com um pouquinho de paciência aqui, com parcimônia, né, jovens? Ah, não dá pra patifar. Eu já vi o finalzinho dele ali. Talvez um pouquinho mais de velocidade tivesse dado conta de resolver esta situação. Ela não é muito difícil. Cá estamos nós em último colocado. A galera já fez o wallride. Eu estou travadation aqui. Vai. Vai pra tofis, vai pra tofis, vai pra tofis. Yeah! Nossa, são duas voltas, calma. Ainda tem chance da galera travar lá e ainda tem chance de eu tomar um NC. Mas aí já vai fazer uma volta aqui, senhores. Eita, cuzão, me segura. Tô indo com tudo pra cima dos caras, velho. Vamos lá que a gente vai alcançar eles ainda. E lembrando, se você gostar do vídeo, se você quer que a série de corridas continue, não esqueça de deixar o seu joinha, o seu favorito e se inscrever no canal para muito mais conteúdo. Beleza, jovens? Temos um salto sim aqui pra fazer. Se concentra pra top. Mitei, hein, no salto. Ah, filha da puta! Que raiva, jovens! Que raiva! Eu estava indo muito bem, mas tudo bem, vamos lá de novo. Eu vou com tudo aqui, ó. Vou me jogar ali na rampinha. É só mirar um pouquinho mais pra direita, tentar ir não tão rápido. Ah, rapaz. Ai, meu Deus do céu, errei, errei de novo, será? Não, peguei. Porra, mas que checkpoint mais filha da puta, hein? Pela madrugada, jovens. Pra que essa... É desnecessário colocar aquele checkpoint. Eita, porra. O outro atenção o carro em cima de mim. Olha aí que beleza. Vai, mano. Vamos lá que tem que fazer aquele bagulho. Eu vou tentar freestar. Temos que tentar freestar. O turlage já terminou, filha da puta. Mano, então a galera já tá lá perto da linha de chegada. A gente tem que ficar ligeiro porque a gente tá bem atrás do sétimo colocado, que é a linha de corte do NC, mano. Caralho, que saudade de ganhar nessa porra. Na moral, velho, faz muito tempo que eu não ganho uma corridinha da hora aqui no bagulho. É agora. Posicionou, tá na hora do dual ride insana. Depois disso aqui, uma sequência de checkpoints. A gente tem que posicionar mais ou menos por fora. Não adianta ir muito rápido que o carro vai voar. E ele... Ai, merda, foi quase. Calma, calma, a gente tem que posicionar, respawnar e com tudo. Tem que fazer aqui um pouquinho mais rápido do que... Ah, não, não, não. Não. porra, time, calma. Fiquem calmos, vai dar certo. Calma que vai dar certo. Vai, Gabriel. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Isso, garoto. Ah, não, velho. Ô, tá me tirando! Tá me tirando! Pior que ele, eu já tava em décimo. Então, assim, eu acho que deu ruim. Eu acho que vai rolar um Elisevski. Puta, sério, amigo? Você vai ficar... Puta, sério? Sério, amigo? Que você vai fazer isso? Não é possível. Eu não tô crendo que o brother vai realmente fazer isso. Ah, tá. Você realmente queria travar ele na rampa. Ah, não! Não! Nossa, se eu parasse com o carro ali em cima, eu ia ficar tão feliz, porque eu ia conseguir terminar, né, senhores? Mas não foi bem o que aconteceu, né? Vamos ver se o maluco vai acelerar só quando eu for. Aê, que divertido!
Que divertido, olha aí que legal. Que cara engraçado, gente. Olha aí, que tem como não dar rage com uma pessoa dessa? Aí, que bom, ó, que legal, que divertido. Puta que pariu, na moral, velho. Na moralzinha, Luiz Felipe, é sério mesmo? É sério mesmo? Eu já sou ruim. Eu já sou muito ruim, jovens. Ó, mas na moral, vocês não podem reclamar de eu tomar NC nas corridas. Não, é sério. É muito sério. Eu sou o alvo, tá ligado? Tipo, eu não tenho o que fazer, mano. Ó, o cara abandonou a corrida, ele só quer me ferrar, só. Ele só quer fazer eu tomar NC. Ó, vamos lá, eu tenho uma chance. Que é agora. Vamos ver. Eu não posso errar. Aí, errei. NC de novo, não, nem voltei a gravar as corridas direito e eu já tomei o NC. Olha aí, ó, o Luiz Felipe, olha o Rickzão aqui, ó. Aê, que legal. Não, vamos foder o Patife, é isso que é divertido. Pra quê correr a corrida, seu bando de filha da puta? Ah, não dá. Ó, você não pode reclamar de eu tomar. Ah, Patife rei do NC, não pode. Eu tenho que jogar com um obstáculo a mais na pista. Vocês, não dá, não tem o que fazer, ó. É isso aí, se você gostou do vídeo, deixa o seu joinha, mesmo com NC, esse NC feio caindo na minha cara, esse negócio de mau gosto, né? NC é um negócio de mau gosto. Se você gostou do vídeo, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, o seu favorito, se inscrever no canal pra muito mais conteúdo. Eu espero vocês numa próxima, parabéns Dark Hunter, um abraço, tem Patife, até a próxima e valeu!